ZYA250. TV em Tempo, Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polêmica, casos de assalto no transporte coletivo preocupam passageiros. A gente precisa melhorar muito a segurança. E Secretaria de Segurança quer que o uso de dinheiro nas catracas seja proibido. Se eu tenho uma diminuição de 50% dos assaltos, cada ônibus que não é assaltado significa passageiros dentro desse ônibus que não são assaltados. Proposta divide opiniões entre usuários. Nada a ver essa proposta de tirar a venda da catraca da população. E ainda, vigilante é morto no Santa Etelvi, na zona norte da capital. Flanelinhas prometem manifestação contra projeto que quer acabar com o trabalho deles. O Jornal em Tempo desta quarta-feira já está no ar. Boa noite. A onda de assaltos a ônibus do transporte público tem preocupado trabalhadores, empresários e a população. Por causa disso, a Secretaria de Segurança Pública quer proibir o pagamento em dinheiro nas catracas. Os passageiros não gostaram muito da ideia. 2.767. Este foi o número de assaltos até outubro nos ônibus do transporte público aqui da capital. Em média, 9 pessoas são assaltadas por dia dentro dos coletivos. As operações da polícia com blitz e revistas dentro dos coletivos não ajudaram muito. Os usuários estão ainda mais assustados e com medo de serem as próximas vítimas. Dentro do terminais ou nos ônibus, nos bairros, na cidade, no centro, onde eu for, segurança está zero. A gente precisa melhorar muito a segurança. Por causa da onda de assaltos dentro dos ônibus desde o último domingo e que terminou na morte do motorista Feitosa de Oliveira, na zona leste de Manaus, o sistema de segurança pública quer acabar com o uso de dinheiro dentro dos coletivos. As vendas seriam feitas em postos do Sinetran. Com isso, a SSP quer reduzir em até 50% os assaltos dentro dos coletivos. Vai diminuir sim. 10%, 20%, 30%, 50%, eu não sei. Em Cuiabá diminuiu mais de 50%. A proposta ainda vai ser analisada pelo Ministério Público, mas não agradou em nada alguns usuários. Não acha nada a ver essa proposta de tirar a venda da catraca. Daí a população vai sofrer a violência do mesmo jeito e pior. Mas a Secretaria de Segurança acredita que os mais de 900 mil usuários do transporte público aqui da capital vão ser beneficiados com a medida. Se eu tenho uma diminuição de 50% dos assaltos, cada ônibus que não é assaltado significa passageiros dentro desse ônibus que não são assaltados. Outras propostas da polícia são colocar câmeras nos 5 terminais de ônibus aqui da capital, fazer um banco de dados de presos por assaltos e inabilitar os celulares das vítimas. O que ele precisa? Guardar a nota fiscal, porque eu não posso pedir a inabilitação de um celular que não é meu. Então eu tenho que provar que ele é meu. E, na pior das hipóteses, ter o e-mail do celular, que é uma espécie de número de chassis dele, para poder dizer isso no BO. Nos próximos dias, a SSP deve se reunir com o Sinetran, Ministério Público e outros órgãos de transporte público para discutir as propostas. E agora vamos ao vivo conversar com a repórter Mariana Rocha, que está no terminal central da Praça da Matriz. Mariana, que traz outras informações. Muito boa noite para você, Mariana. Olá, Marcela, muito boa noite. É difícil, de fato, que as pessoas tenham medo com essa onda de assaltos que acontece aqui em Manaus. Eu estou aqui no centro, no Terminal da Matriz, um dos mais movimentados da capital. Conversava com algumas pessoas que até mudaram de hábito, viu, Marcela? As mulheres não querem mais usar bolsas, os homens escondem os celulares nos bolsos. A gente vai conversar aqui com alguns usuários de transporte coletivo. Senhor, boa noite. Só pode virar aqui com a gente, por favor. O senhor tem medo dessa onda de assalto? O senhor pega ônibus todos os dias aqui? Todos os dias. Medo não, porque a gente não sabe quando vai acontecer, né? Aí tem que arriscar, tem que trabalhar. O senhor já passou por uma situação de constrangimento no ônibus? Já, já. O que aconteceu? Naquele dia, quando eu entrando pela frente, aí entrou um cara forte, fica na minha frente, aí não conseguiu entrar. Aí atrás é outro roubando.
Ou foi roubado? Foi roubado. Quando ele desceu, depois eu sentei, né, no banco, né? Aí já foi dinheiro, R$ 60. Levaram dinheiro, mas o senhor me falava há pouco que agora o senhor esconde o seu celular entre as roupas. Onde? Agora esconde, tem que esconder. Dá medo? É, medo também. Porque para comprar outro celular, quanto? Muito obrigada, viu, pelas suas informações, uma boa viagem. Olha, Marcela, hoje à tarde o Sinetran convocou a imprensa para uma entrevista coletiva para falar sobre a possível substituição do dinheiro nas catracas por bilhetes eletrônicos. É o que a gente acompanha agora na reportagem de Marquinhos e Pereira. O Sinetran diz que é possível deixar de cobrar a passagem no dinheiro, mas isso não é imediato. Exige planejamento e a informatização do sistema. Nós não podemos garantir que isso vai ser resolvido de uma forma rápida como gostaríamos, né? Eu acho que o urgente é começar a trabalhar com isso, é começar a mudar, né? Isso sim é urgente. Agora, a conclusão desse processo vai depender não apenas de nós, vai depender, como eu disse, da população se adaptar a essa nova tecnologia. A ideia levantada pela Secretaria de Segurança Pública já existe em um projeto dos empresários. O primeiro passo para evitar o pagamento em dinheiro seria ampliar a quantidade de postos de recarga do bilhete eletrônico, que deve passar de 20 para 200 até março do ano que vem. Hoje o usuário pode adquirir esses créditos pela internet, pode adquirir em lan houses, nos terminais, na sede do Sinetran. Com esses 200 pontos a mais, serão mais 200 opções para ele adquirir. Além disso, as empresas cogitam desconto para quem usar os bilhetes eletrônicos. Não há ainda uma previsão de quando isso deve acontecer, mas a proposta divide as opiniões entre as pessoas que usam o transporte público todos os dias. Não tendo dinheiro, né? Quem sabe eles se intimidam um pouco mais e deixam de estar assaltando os ônibus. Acho que não. Por quê? Porque também facilita para o usuário, né? O dinheiro. Só no Vale Transporte seria bem melhor, né? Porque o Vale Transporte já libera a catraca sozinha já. Olha, essa situação que foi mostrada agora há pouco pela repórter Marquinhos e Pereira preocupa demais uma categoria que é a dos cobradores. Os cobradores afirmam que se houver, de fato, essa substituição do dinheiro nas catracas pelos bilhetes eletrônicos, cerca de 3 mil trabalhadores da categoria dos cobradores pode perder o emprego. Eles temem perder o emprego, principalmente nessa crise, mas o Sinetran garante que isso não vai acontecer. Se houver essa substituição, que ainda está em estudo, alguns cobradores devem ser utilizados como fiscais nos coletivos e outros devem trabalhar na parte administrativa. A gente continua aqui no terminal, ó, Marcela, e as pessoas chegam com a gente aqui, com a nossa equipe de reportagem, para perguntar o que vai ser feito dentro dos ônibus para inibir essa onda de assaltos. As pessoas realmente temem, têm muito medo, e a palavra-chave, a reivindicação aqui hoje no Terminal da Matriz, principalmente para a gente aqui da imprensa, é uma só: segurança, Marcela Rosa. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Mariana Rocha, ao vivo, lá da área central aqui da cidade, no tradicional terminal da Matriz, né? Agora que são 18 horas e 30 minutos, você vai ver que um ônibus destruiu parte da frente de uma casa. No Nova Vitória, na zona leste da capital, felizmente, ninguém se feriu. É área de terminal, onde os motoristas fazem manobras, muitas delas arriscadas. Na ladeira e perto de muitas casas. Hoje cedo, um dos motoristas esqueceu de puxar o freio de mão e bateu nesta casa. Por pouco, ninguém se feriu. Primeira vez que isso acontece? Não. Já é várias vezes, tá aí o muro todo rachado aí, de bater aí, tudinho já o telhado aí, ó. Alguém brincava aqui na frente, esperava? O pessoal fica na parada sempre aqui, mas no momento acho que não tinha ninguém. A parte do muro da frente foi destruída. Um carro também foi atingido. E o ônibus precisou ser guinchado. Os moradores da área querem a retirada do terminal. Na tarde de hoje, um adolescente foi assassinado com 4 tiros no Santa Inês, na zona leste da capital. O crime teria sido um desentendimento na divisão de produtos de roubo. A vítima não foi identificada, mas aparentava ser adolescente. Conhecido como Pequeno, ele era envolvido em roubos a ônibus do distrito e casas no Monte Sião. Segundo testemunhas, a vítima estava na garupa de uma moto com outros 2 suspeitos. Ele desceu aqui nesta rua. Foi quando os próprios comparsas atiraram contra ele. Não entrei com ele, né? Os caras só fizeram jogar ele aí, atiraram nele
e saíram numa boa. Eu fiquei apavorada, eu saí levando meus filhos quando escutei a tiro. Saí levando meus filhos e meu pai, que é doente, saiu tremendo também, dizendo que isso é tiro. Quando nós corrimos pra lá, o rapaz já tava jogado lá, todo cheio de bala, né? Foram 4 disparos, 2 no braço e 2 na cabeça. Segundo a polícia, o crime pode ter sido motivado por desentendimento na divisão dos objetos roubados. Depois do intervalo, o vigilante é morto depois de ser roubado no Santa Telvi, na zona norte da capital. E ainda, a violência preocupa taxistas e alguns pensam em abandonar a profissão. É daqui a pouco.